O Tribunal Constitucional deixou em aberto a destruição das escutas feitas a José Sócrates, sendo que caberá ao Tribunal de Aveiro essa decisão. No programa Palavras Cruzadas, de dia 14 de março, Pedro Marinho Falcão, um dos advogados envolvidos no processo e Fátima Torres, debatiam o caso. Estamos a falar do processo Faça Oculta, um processo em que há legados casos de corrupção de figuras públicas muito conhecidas uh, e que tem levantado uma paixão e uma polémica imensa, não é? Quantos, quantas pessoas estão envolvidas neste processo, doutor? Uh, a palavra certa é pessoas, porque depois temos vários estratos. Uh -huh. Arruídos, 35. São 10 os assistentes, isto é, aqueles que alegadamente se sentiram lesados uhum. com a intervenção dos arguídos que se constituíram assistentes no processo. 45. Depois são os advogados. Uh, dada a complexidade do processo, eu diria que as melhores sociedades de advogados estão envolvidas neste dossiê. Cada sociedade de advogados leva entre dois a três advogados por sessão. O que significa que, somado o número de arguidos, mais assistentes, mais o número de advogados, estaríamos a falar aqui, digamos, de uma mola humana na ordem das 70 ou 80 pessoas. Que tem na sua agenda um conjunto de escutas muito significativas. E muito discutidas. Quer dizer, escutas essas muito discutidas e discutíveis, se podiam ter sido feitas, se não podiam ter sido feitas. Nomeadamente quanto à sua interpretação e quanto ao seu conteúdo. Hum. Um caso que encontrou em 2009 o mediatismo envolve acusações de lavagem de dinheiro, evasão fiscal e corrupção política. Como no caso faça oculto é uma questão de jogo de influências também um é muito isso que anda aí também no meio não é? Seguramente, quer dizer, não são crimes em que haja uma prova material a não ser telefónica. roubou se a telefone, calhar é? nada a ninguém, mas alguém à custa de dinheiro e favores conseguiu que a OB fosse beneficiado. Essa é é uma lógica. Essa questão essa, a lógica é exatamente. Processo, essa não é a lógica da acusação e, portanto, o que está aqui em causa são interesses patrimoniais, logo crime económico. Uhum. Algumas das empresas sob investigação incluem a EDP, a Carris, os CTT, a Galp e a Refer, entre outras, sendo que na Gênesis estão uma série de escutas a figuras de alta hierarquia. Quanto a José Sócrates, a última palavra poderá ficar agora na mão do Tribunal de Aveiro.